É o Carnaval 2016 na cidade de Guidoval. Uma grande festa que a prefeita Soraya e o seu vice, o Sandro, estão realizando nessa administração. E o comunicador da festa, o comunicador do Carnaval, é o Anderson Rinco. Anderson, uma grande festa, está todo mundo gostando, muita gente bonita. E o Carnaval é só alegria. Com certeza, o Carnaval é só alegria. E eu sou aqui da cidade de Guidoval e é a primeira vez que eu participo do Carnaval aqui. Sempre, em todos os anos, eu estou em alguma cidade. Esse ano, graças a Deus, consegui me agendar em estar fazendo parte dessa festa, fazendo a locução, levando alegria. E o mais importante, Vicente, as pessoas estão se divertindo na paz, no amor, sem confusão. É isso que a gente sempre pede aqui no palco também, né? Isso aí, o Carnaval vai até terça-feira. Quais são as programações agora para segunda e terça-feira? Olha, segunda-feira, às 18h, vamos ter uma matinê aqui para as crianças, com brincadeiras, tem pula-pula. À noite teremos o DJ Mazinho Bolado, que está fazendo o som aqui no momento, e também teremos a banda Batidão Elétrico. Na terça-feira teremos o Bloco da Cachaça, um bloco tradicional aqui na cidade de Guidoval, e logo em seguida teremos de novo o DJ Mazinho Bolado, e fechando a noite de terça-feira no Carnaval em Guidoval, a banda Batidão Elétrico também. Então tá aí, vem para Guidoval você também. Guidoval, um Carnaval alegria, o Carnaval da Paz. E o bom, um carnaval muito tranquilo, onde ocorrência zero. Graças a Deus, né? Os primeiros dias aí, tudo tranquilo. Um empurrãozinho ali, aquilo, mas nada que a gente possa, no palco também, orientar as pessoas, né? Pra curtir o carnaval na boa, na paz e no amor, porque isso é importante. O carnaval é uma confraternização de famílias, né? Onde a gente vê muitas crianças aqui também, e isso é importante. Se divertir, não confusão, não tem jeito. Este é o grande comunicador Anderson Rinco, falando com a gente do Carnaval de Guidoval para a Web TV Minas.